Antes de venir como el justo juez, vengo como el rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. En nombre del Padre que me crió, en nombre del Filho que me resgató, en nombre del Espíritu Santo que me santificó, divina voluntad reina en mi voluntad. Mi mamá, yo te amo y tú me amas. Dame el gozo de la voluntad de Dios para mi alma. Abençoa, mamá, para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho a sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade, vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante o dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Livro do Céu, volume 1, continuação do capítulo 18. Luísa contempla novamente Jesus Cristo, como na paixão, e aceita a condição de vítima. Eu me sentia tão aniquilada, tão mal, tão má, como ainda sou, indigna, que não ousava dizer sim. Minha natureza tremia, me sentia tão fraca pelas penas passadas, que mal me restava um fio de vida. Além disso, não sei como de longe via os demônios que tanto perturbavam, faziam muito barulho, muito ruído, e via que tudo o que tinha visto, que tinha feito ao Senhor, deviam fazê-lo a mim e se aceitasse. Em mim mesma sentia tais penas, dores, estiramentos de nervos, que acreditei que deixaria a vida. Finalmente me aproximei e lhe beijei as chagas. Parecia que, ao fazê-lo, aqueles membros tão lacerados se curvavam, e o Senhor, que antes parecia quase morto, começava a reanimar-se a nova vida. Internamente recebia tais luzes sobre as ofensas que se cometem, atrações para aceitar ser vítima, ainda que devesse sofrer 1000 mortes, porque o Senhor tudo merecia.
e que eu não poderia opor-se ao que ele queria. Isso acontecia enquanto estávamos em silêncio, mas aqueles olhares que reciprocamente nos dávamos eram tantos convites, tantas flechas ardentes que me transpassava o coração. Especialmente a Santíssima Virgem me incitava a aceitar. Mas quem pode dizer tudo o que passei? Finalmente o Senhor, olhando-me com benignidade, disse-me: Tu vistes o quanto me ofendem e quantos caminho pelos caminhos da iniquidade? E sem o perceberem, precipita-se no abismo. Vem, ofereceste ante a divina justiça, como vítima de reparação, pelas ofensas que se fazem e pela conversão dos pecadores. Que os olhos fechados bebam, bebem, na fonte envenenada do pecado. Um imenso campo se abre diante de ti, de sofrimentos sim, mas também de graças. Eu não te deixarei mais, virei em ti a sofrer tudo o que me fazem os homens, fazendo-se participar das minhas penas. Como ajuda e consolo te dou a minha mãe. E parecia que entregava-me a ela, e ela me aceitava. Eu também ofereci-me toda a ele, e a Virgem disposta a fazer o que ele queria. E assim terminou a primeira vez. Depois de recuperar-me daquele estado, sentia tais pena, tal aniquilamento de mim mesma, que via-me como um miserável verme, que não sabia fazer mais que arrastar-se por terra. E dizia: Senhor, ajuda. Tua onipotência me aterroriza. Vejo, se tu não me levantas, meu nada se desfaz. E vai dispersar-se. Dá-me o sofrimento. Mas rogo-te, dá-me a força, porque sinto morrer. E assim começou um alternar-se de visitas de Nosso Senhor e de tormentos por parte do demônio. Quanto mais me resignava, tanto mais aumentava sua raiva. Luísa, ela se sentia tão aniquilada, tão má, né? Como ela fala aqui, como ainda sou, que ela fala. E ela fala, indigna, que não ousava dizer sim, né? Que não ousava dizer sim, né? Que a natureza dela tremia, né? Que ela se sentia tão fraca pelas penas passadas, né? Que mal restava um fio de vida. Que além disso, né? Que não sei, né? Como de longe, né? Como de longe via os demônios, né? Que ela fala, né? Que além disso, não sei, como de longe via os demônios, né? Que tanto perturbavam, faziam muito ruído, né? E via tudo que tinha visto, né? Que tinha feito ao Senhor, que deviam fazê-lo a mim se aceitasse, que ela fala, né? Que ela disse que sentia nela mesma tais penas, né? Dores, estiramentos de nervos, que acreditava que deixaria a vida. Que ela disse que finalmente se aproximou e beijou as chagas do Nosso Senhor, né? Que parecia que ao fazê-lo, aqueles membros tão, tão lacerados, né? Se curavam. E o Senhor, né, que antes parecia quase morto, começava a reanimar. Já fala, né, que o Senhor parecia quase morto, né? Começava a se reanimar uma nova vida. Que internamente que recebia tais luzes, né, sobre as ofensas que se cometem.
que atrás fomos para aceitar ser vítima, ainda que devesse sofrer 1000 mortes, que ela fala, né? Porque o Senhor tudo merecia, porque o Senhor tudo merecia, né? E que ela não poderia opor-se ao que ele queria. E isso acontecia enquanto estava em silêncio, né? Mas que aqueles olhares, né, que reciprocamente nos davam, eram tantos convites, né? Aqueles olhares, né, que simplesmente dava tantos convites, tantas flechas ardentes que transpassava o coração, né? Especialmente da Santíssima Virgem, né, de Nossa Mãe, que ela fala assim, que me incitava a aceitar. Mas quem pode dizer o que passei, que ela fala, né? Aí Nosso Senhor, né, olhando para ela com benignidade, né, disse a ela, né? Tu viste o quanto me ofendem, o quantos caminham pelo caminho da iniquidade, e sem o perceber, precipita-se no abismo, né? Que ela fala para ele, Nosso Senhor fala para ela, é que quantos, né? Quantos que ofendem ele, né? E quantos que caminham pelos caminhos da iniquidade, né? E sem perceber, precipita-se no abismo, né? Aí ele continua falando, né? Vem oferecer-te ante a divina justiça, como vítima de reparação, pelas ofensas que se fazem, pela conversão dos pecadores, né? Que Nossa Pai fala para ela se oferece, que vem se oferecer, né? A divina justiça, né? Como vítima, né, de reparação pelas ofensas, né? Que fazem, né? E pela conversão dos pecadores, né? Aí ele fala que os olhos fechados bebem da fonte envenenada do pecado, né? As pessoas falam que bebe, né? Os olhos fechados bebe da fonte envenenada do pecado. Aí continua falando para ela, né, que um imenso campo se abre diante de ti, de sofrimento, que um imenso campo se abre, né? Diante dela, né, de sofrimentos, né? Mas que também de graças. Que ele não deixarás mais, né? Me fala que virá em ti, né? Que virá ela, né? A sofrer tudo o que me faz os homens, né? Eu sofri tudo que fazem os homens. Fazendo ela a luz de participar. Participar das minhas penas, vai fazer, fazendo-te participar assim, das minhas penas, né? Aí Nosso Senhor fala assim, assim, como ajuda, né? E consolo, ele dá, né, a Nossa Senhora, né? A nossa mãe, né? Assim, como ajuda e consolo, te dou a minha mãe, né? No caso, ele dá a nossa mãe, a mãe dele, para ela como consolo, né? Assim como ele também dá para nós, né, nossa mãe, como nosso consolo. Aí a Luísa fala aqui, né, que parecia que entregava-me a ela, né, e ela me aceitava, né, que Nossa Senhora aceitava. Eu também ofereci-me toda a ela, né, que ela fala que ela também se ofereceu toda a ela, né, e a Virgem, né, disposta a fazer o que ela queria. E assim terminou a primeira vez, que ela fala. Depois, ela continua falando, depois de recuperar-me daquele estado, sentia tais penas, né? Que ela sentia tais penas, né? Que depois de recuperar, né, daquele estado, ela sentia tais penas, tal aniquilamento dela mesma, né? Que via-se como um miserável verme, né? Que não sabia fazer mais que arrastasse por terra. E ela dizia ao Nosso Senhor, né? Ajuda, tua onipotência me aterroriza. Veja que tu não me levantas. Meu nada se desfaz e vai dispersar-se. Dai-me o sofrimento, mas rogo-te
dá-me a força, né? Que ela fala assim, dá-me, pede assim, sofrimento, mas roga ele, né? Que dá-me força. Porque me sinto morrer. E assim ela fala, né? Que assim começou, né? O alternar de visitas de Nosso Senhor a ela, né? E de tormentos por parte dos demônios. Que ela fala, né? Que quanto mais ela se resignava, tanto mais aumentava a sua raiva no caso dos demônios. Só que entendi. Amém, filhos.